Eu sou Melissa Lorante e para entender o vídeo hoje você precisa ver Água da Sheila Mello. Vai fazer sentido mais tarde. Eu estou aqui de fantasia de carnaval de hipster porque hoje nós vamos falar de um assunto bem chatinho: críticos de arte. Eu tenho uma implicância seríssima com críticos de arte, porque eles vão contra tudo aquilo que eu acredito, que é a experiência com contato artístico. E não é porque eu acho que críticos de arte são totalmente desprezíveis. Calma, cara. É que eles falam uns para os outros sobre temas técnicos. Ai, o autor decorou todo o texto do outro autor para passar uma metáfora metonímica que faz com que você relembre do passado da sua bizarra. Esta luz incide sobre esta arte de forma a desenvolver um pentagrama que invoca o Belzebu. E isso não interessa a praticamente ninguém. Mas criou-se a ideia de que o crítico de arte precisa falar para todos. Em vez de o crítico de arte falar com os outros críticos de arte, ele resolve fazer isso em público, para todo mundo que abre o jornal e a revista ler. É como se eu estivesse numa festa querendo falar mal sobre o João e o Pedro, e em vez de virar para ele falar: Pedro, o João fez isso, eu pegasse um megafone e começasse a gritar: Então, Pedro, o João é feio, bobo, chato e cara de mamão! Quer dizer, as pessoas nem conhecem o João. Elas vão parar e dar atenção total porque eu estou dizendo, eu estou fazendo a caveira do João. Eles não tiveram a experiência de chegar até o João para saber se ele é realmente feio, bobo, chato, cara de mamão, ou se eu que sou uma louca, histérica e azeda. O que é muito possível, verdade, porque é assim que a vida funciona. Ou seja, ninguém pediu a opinião deles, mas eles estão lá colocando para todo mundo ler. Querida, quem te perguntou alguma coisa? Porque só interessa a técnica usada, a luz, o jeito de escrever para outro artista. O grande público está preocupado com como aquilo atinge ele. É a experiência que vale. Momento experiência pessoal. A Bruxa de Blair. A Bruxa de Blair estreou antes da internet ser famosa. Ela ainda era uma criancinha. Então ela veio com uma ideia de que era um documentário real. E isso só foi possível porque foi um dos primeiros filmes de terror em primeira pessoa. Depois você teve Rec, Quarentena, vários outros. Mas a Bruxa de Blair inaugurou alguma coisa nova. E apavorante. Enchi! Enchi! Olha a selfie, porra! A Bruxa de Blair fez muito, muito sucesso. Não importa que ele foi revolucionário, o que importa é que ele foi revolucionário e me deixou 4 dias seguidos sem pegar os olhos. Falou em Bruxa de Blair do meu lado, eu me mijo todinha. E na verdade, cada crítico me incomoda de uma forma diferente. Tradução: eu quero martelar cada crítico por um motivo diferente. O crítico de literatura, ele escreve para outros críticos de literatura. Onde? Na academia. Por quê? Porque assim se produzem trabalhos de mestrado e doutorado em literatura. É uma produção de mim para mim mesmo para garantir o meu próprio dinheirinho. E quantas dessas pessoas efetivamente escrevem algo? Ou estão preocupados com leitores que vão até a livraria e compram livros? Quer dizer, entendeu? É um negócio meio psicopata. As pessoas ficam lá fechadinhas no núcleo e se tem alguém lendo, analfabeto, se dane. Dos críticos, quem menos se importa com o público é o crítico de teatro. Porque teatro é uma arte antiga, idosa, velha, cacura. O crítico de teatro está interessado em saber são novas formas de fazer teatro, que o público geral não entende, ou não se preocupa, ou não se importa. Momento experiência pessoal. Fui eu assistir uma peça do Michel Mulamed, super cotada pela crítica mais dura do Rio de Janeiro. Lá fui eu. Tuck feito, peito falso, fui. Cheguei lá, sentei, né? Fui assistir. Que me chama médico, faz coisas incríveis e destrói não sei quantas paredes e faz e acontece, e esquece. É um saco. Você fica se perguntando: meu Deus, quando esse sofrimento vai acabar? Você tem que ficar com aquela cara de interesse. Nossa, mas que coisa incrível. Você perguntar para metade daquelas pessoas o que ela sentiu durante a peça, ela vai dizer nada, a não ser desconforto. Eu sentia fome, na verdade. O poder dos críticos de teatro é tamanho que é comum que a peça convide pessoas, amigas, para rir, aplaudir no meio quando o crítico vai lá fazer resenha. Você viu? Bravíssimo! Acorda! Bravíssimo! Acorda, filho da puta! Bravíssimo! Quer dizer, fica tudo muito fake e o cara, o público está adorando. Até o público é falso. Agora, quem são os críticos de arte plástica? São os filhinhos da burguesia. Ou seja, pessoas ricas decidem em outras pessoas ricas quem é o próximo artista que vai ficar rico.
porque eles determinam qual o valor das peças. Então, este azul aqui representa a solidão da artista ao tocar uma siririca às 3 horas da manhã da noite de Natal, ao perceber que sua cadela tinha morrido. Na verdade, ela só tinha esse tom de azul, ela botou isso na tela, tá ótimo. Agora, voltando aos críticos de cinema, aqueles que todo mundo lê para decidir se um filme é bom ou não, e que matam a experiência porque já chegam lá com aquele negócio do bonequinho. Um bonequinho dormiu, não posso ficar acordado. Se eu ficar acordada, não vai dar ruim. As pessoas vão achar que eu sou o quê? Que eu sou burra. E eu não posso ser burra. Eu não posso gostar de uma coisa que é estúpida. Querida, pode. Porque se você, como eu pedi, foi assistir Sheila Mello, você se deliciou com uma coisa horrorosa que é maravilhosa. Rápida crítica. Você percebeu que tudo é muito tosco, muito lindo, muito divertido. A letra é fantástica. Mas o melhor de tudo é que o menino do violino tá no escuro, que eu tenho certeza que ele não queria que os colegas do Vila Lobos soubessem que ele tava fazendo violino no clipe da Sheila Mello. Passei anos da minha vida me animando com água da Sheila Mello. Porque se alguém teve coragem de fazer aquilo, eu posso fazer esses vídeos até 2023. Beleza. Oh, beleza. Mas você nesse vlog não vai falar sobre formas de arte? Provavelmente, porque eu não sou de ferro. Mas eu pretendo fazer isso a partir de experiências ou críticas sociais. Tal filme reforça estereótipos, tal filme inova por representatividade, tal filme fez eu me cagar de medo por 4 noites, eu só durmo agora abraçado no meu ursinho de pelúcia. É isso que importa pra mim e que eu acho que importa pras pessoas. Como aquilo me tocou? Não como um cara que gastou milhões com aquele filme fez aquela determinada situação. Eu estou preocupada com representatividade, estou preocupada com sentimentos, estou preocupada se eu tenho vontade de, no meio do cinema, arrancar esta crepe e bater uma com aquela pessoa que tá ali. E era tudo isso só o que eu queria dizer. Quem foi o quê? Alguém virou pra mim e foi aonde? Na festa da casa do Luan. Falou, amo todos os seus vídeos. Falei, ai que bom, gente, fala pra Marroura, que as pessoas não falam pra ela que as pessoas gostam do vídeo. Você tem que começar a colocar assim nos créditos, edição.